Você sabia que você pode ter um material radioativo na sua cozinha nesse exato momento? Mas, afinal de contas, o que é um material radioativo? Fala, amantes da engenharia! Certamente você já deve ter ouvido falar em algum lugar sobre material radioativo, seja em alguma reportagem, em alguma série ou talvez em algum desastre por aí. Mas o que exatamente é material radioativo? Bem, material radioativo refere-se a substâncias que emitem radiação devido ao decaimento de seus núcleos atômicos instáveis. Essa radiação pode incluir partículas alfa, partículas beta e raios gama. E é um fenômeno natural que ocorre quando certos elementos possuem núcleos com excesso de energia ou massa. Para entender o que é material radioativo, é importante primeiro compreender a estrutura do átomo. Vamos lá! Um átomo é composto pelo núcleo, que contém prótons, com carga positiva, e nêutrons, que não possuem carga. E a eletrosfera é onde os elétrons, com carga negativa, orbitam em torno do núcleo. Cada elemento químico da tabela periódica é formado por uma combinação de prótons, nêutrons e elétrons, onde cada elemento varia apenas a quantidade desses elementos. Os elementos químicos podem existir em diferentes formas chamadas de isótopos. Isótopos são variantes de um mesmo elemento, com o mesmo número de prótons, mas diferentes números de nêutrons. Alguns isótopos são estáveis, enquanto outros são instáveis, levando ao fenômeno da radioatividade, que é a emissão de radiação dado pelo decaimento radioativo. Existem três tipos de radiação emitida. As partículas alfa consistem em dois prótons e dois nêutrons, tendo a mesma estrutura do núcleo do átomo de hélio. Ele tem carga positiva, já que é composta por dois prótons de carga positiva e dois nêutrons, que não têm carga. E elas são relativamente grandes e menos penetrantes, podendo ser bloqueadas por uma folha de papel. Já as partículas beta podem ser compostas por elétrons em alta velocidade ou pósitrons emitidos do núcleo. Elas são menores e mais penetrantes que partículas alfa, mas podem ser bloqueadas por uma folha de alumínio, por exemplo. Já os raios gama são ondas eletromagnéticas de alta energia, ou seja, elas não têm massa nem carga. Elas são altamente penetrantes e requerem materiais densos, como chumbo ou concreto, para serem bloqueados. Um conceito importante relacionado ao material radioativo é o conceito de meia-vida, que é o tempo necessário para que metade dos núcleos de uma amostra de material radioativo se desintegrem. A meia-vida varia amplamente entre diferentes isótopos, desde frações de segundo até bilhões de anos. Por exemplo, o urânio-238, um isótopo do urânio, tem uma meia-vida de aproximadamente 4,5 bilhões de anos. Já o carbono-14, usado na datação por radiocarbono, tem uma meia-vida de cerca de 5.730 anos. E o iodo-131, usado em tratamentos médicos, tem uma meia-vida de cerca de 8 dias. Como você deve saber, elementos radioativos podem ser usados em uma série de aplicações. E nós temos aqui no canal um vídeo que fala sobre as usinas nucleares, que usam propriedades de radiação para gerar energia. Se você não viu esse vídeo, fica tranquilo que no final desse vídeo vai ter um card para esse vídeo. Só que eles possuem outras aplicações. Na medicina, isótopos radioativos são usados em diagnósticos como PET scan, que é um exame de diagnóstico por imagem, e até tratamento de câncer, como a radioterapia. Podemos usar essa radiação também na datação, que é para determinar a idade de alguns objetos. Técnicas como a datação por carbono-14 são usadas para determinar a idade de artefatos arqueológicos e fósseis, por exemplo. Quando estamos vivos, existe uma troca de carbono com os elementos e o ambiente. E à medida que incorporamos ele em nossa estrutura, o carbono-14 se torna constante em nosso corpo. Porém, quando morremos, nós paramos de trocar carbono com o ambiente, ou seja, a gente não adquire mais carbono-14. Desta forma, o carbono-14, que é um material radioativo, passa a decair. Isso porque ele se transforma em nitrogênio-14 por meio da emissão de partículas beta. Sabendo que o carbono-14 tem sua meia-vida de 5.730 anos, se encontrarmos um fóssil que possui uma massa de 50% de carbono-14 e 50% de nitrogênio-14,
podemos dizer que a idade do fóssil analisado é de aproximadamente 5.730 anos. Mas me responde uma coisa, como assim eu tenho um elemento radioativo na minha cozinha? Bem, se você tem isso aqui na sua cozinha, então sim, você tem um elemento radioativo dentro de casa. A banana pode ser considerada levemente radioativa devido à presença de potássio-40. Esse potássio é um elemento químico essencial para várias funções biológicas e está presente em muitos alimentos, incluindo bananas. E a quantidade de potássio-40 em uma banana típica é muito pequena, mas ainda assim contribui para uma dose minúscula de radiação. Isso é frequentemente usado como um exemplo para ilustrar que muitas substâncias comuns podem ser ligeiramente radioativas sem representar perigo. A dose de radiação é geralmente medida em sieverts ou microsieverts. A radiação que uma banana emite, por exemplo, é de aproximadamente 0,1 microsieverts. Mas calma, apesar dela ser radioativa, a radiação emitida por uma banana é insignificante e não representa risco nenhum à saúde. Na verdade, a quantidade de radiação é tão pequena que comer bananas regularmente não aumenta significativa a exposição à radiação. Portanto, não se preocupe com ela. Mas se você chegou até aqui e gostou do vídeo, aproveita para se inscrever se não for inscrito, deixe seu like e ative o sininho das notificações. E se achar nosso conteúdo interessante, considere se tornar membro para nos ajudar a continuar produzindo esse tipo de conteúdo aqui na plataforma e seja lembrado com carinho em nossos vídeos. E se você está em busca de crescimento profissional, eu vou deixar um link aqui embaixo onde você vai encontrar várias oportunidades de se desenvolver em várias habilidades que vão fazer um diferencial tanto na sua vida pessoal como profissional. E aí, sabia o que era um material radioativo? Tem uma penca de banana aí na sua casa? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Aqui do lado tem duas opções de vídeo que vocês podem gostar também e que vale a pena conferir eles para ampliar seu conhecimento. E se você quiser contribuir com a gente, deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho e considere se tornar um membro do canal. É isso aí, amantes da engenharia. Um grande abraço e te vejo no próximo vídeo.